Olá galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos aí pessoal com mais um vídeo em nosso canal. Agora vamos mostrar para vocês aqui. A gente está desmontando essa parte da máquina. A gente quer tirar essa parte aqui para ter certeza de como está esse rolamento. Sabemos que o de cima tá legal, mas a gente precisa ver como que tá esse rolamento aqui, porque aqui pegou água, pessoal. Então a gente precisa ver se esse rolamento tá bom, porque essa máquina ficou no alagamento. Vocês estão vendo aqui a sujeira de barro, lama de água, né? Então a gente tem que tirar essa parte aqui para poder ver se esse rolamento não tá muito barulhento ou se não tá barulhento, né? Então vamos, já soltei aqui todo o chicote. Soltei o chicote do motor, chicote do atuador. Só que tá meio preso. Ele é meio enjoadinho para tirar assim. Mas saiu. Por isso que é bom tirar todos os chicotes antes. É só puxar, balançando para um lado e para outro, né? Que sai. Porque aqui não tem um sacador que vai pegar isso aqui, né? Aí galera, a primeira coisa que a gente viu, ó, escuta aí, ó. Tá? Além das batidas que o vizinho tá batendo ali, o resto é o rolamento aqui, ó. Tá? Isso aqui quer dizer que esse rolamento tá ruim. É um rolamento barulhento. Se a máquina for centrifugar com um rolamento desse aqui, vai fazer muito barulho. Muito barulho. Então, a melhor coisa é trocar. Ó. Imagina depois que ela estiver montada. Aí faz o barulho na caixa de lata todo, né? Treme. Vai dar um som legal. É quase impossível aguentar. Então, nesses casos, a gente vai mostrar para vocês como tirar esse rolamento daqui, certo? Para tirar esse rolamento, pessoal, nós não podemos bater na base. Então a gente coloca alguma ferramenta. Primeiro de tudo a gente coloca embaixo da máquina, embaixo desta base, alguma coisa grande, né? Pode ser uma barra de concreto, pode ser um pedaço de madeira, pode ser qualquer uma caixa que você possa bater em cima e o rolamento descer para baixo. Da mesma forma, na hora de colocar o rolamento, aí bate para o outro lado, né? Olha só como tá de lama, gente. Essa máquina aqui tava enterrada praticamente no banhado, ó. Olha a quantidade. Não tem rolamento que aguenta, ó. Estoura tudo. Ela tava enterrada na água. Ficou num alagamento, embaixo de muita água. Deve ter ficado muitos dias, ou até que abaixou as águas. Por isso ela tá cheia de lama. Então muitas pessoas tiveram prejuízo naquela região. E isso acontece muito aqui na região de Curitiba também, alagamento. É como São Paulo, né, Rio de Janeiro, todas as cidades grandes aí tem esse negócio de alagamento, porque muito asfalto e calçadas, né, acabam os lugares que a água poderia penetrar na terra. Então a água não penetra, fica rodando por cima de calçadas e asfalto. E quando chega na periferia, coitados, né, pessoal? O pessoal que tem mais condições está morando nos lugares mais altos da cidade, nos prédios, nos apartamentos. E os pobres, você já sabe, né? Nem vou comentar sobre isso, mas a gente já sabe. Então eu vou tirar esse rolamento e vamos colocar... Olha! Dá para ouvir, né? De longe, com o dedo, ó. Imagina se a máquina for centrifugar, gente. Vai fazer muito mais barulho do que uma motosserra. Olha! Esse é um rolamento condenado. Eu vou procurar um rolamento aqui e já volto para continuar. Tá aí, galera, ó. Esse rolamento aqui eu vou tirar daqui, ó, para mostrar, já aproveitar mostrando pra galera como que tira ele, tá? Não vai precisar eu mostrar o outro, mas vou tirar esse para vocês verem a maneira de tirar sem machucar o rolamento. Porque o rolamento nessa faixa marrom você não pode bater de jeito nenhum. Então coloca alguma coisa que calça bem aqui, ó, nas duas laterais dentro dele, tá? E aí bate em cima, que ele vai sair para baixo numa boa sem ser danificado. A gente vai mostrar para vocês aqui a forma que a gente tira o rolamento. Cada um pode ter um jeito diferente aí, pessoal, mas eu não tenho certeza não se tem um jeito melhor que esse. Bom, eu vou tentar, vou tirar, mostrar para vocês como eu tiro sempre. Olha aí, galera, eu tenho aqui uma outra base de máquina montada e eu vou aproveitar essa base para mim bater no cantinho dela aqui, ó, para tirar esse rolamento, certo? Vamos lá. Ó, aqui não tem perigo de bater dentro da parte marrom. Então se bate só no ferro aqui, ó.
Pode bater meio forte, não tem problema não. Meio enjoadinho, né? Meio demoradinho pra sair. Sempre bate bem no meio para não bater na base. Bem firme ele. Mas já tá saindo. É que não tô batendo num lugar bem firme, pessoal. Eu tô batendo em cima de uma base. Se fosse num quadro de madeira dura, ou em cima de uma barra de concreto, já teria saído. Mas eu não tô com pressa. Eu tiro bem devagar. Olha aí. Assim ele sai sem prejudicar. Sai sem você danificar o rolamento. Rolamento, pessoal, quando você rodar assim, ó, ele tem que ficar pesadinho, tá? Não pode raspar nada, tem que sentir que ele tá macio, liso mesmo, tá? Mas não pode ter, não pode, tá? Tá zero, você não sente nenhum atrito aqui, ó, tá? Esse é o importante, não sentir atritos. Parece que achei a palavra certa. Bom, agora temos que tirar o outro, né? Porque o outro é que tá ruim. Esse tá feio. Essa parte aqui tá complicada. O motorzinho tá legal. Apesar dos pesares, o motor tá ótimo. Agora aqui, ó. Escutou? Vê a diferença entre um e outro, né? O outro não faz nenhum barulho. Agora vamos bater esse. Vamos bater também na base aqui, ó. Porque nós temos peças aqui embaixo, ó. Tem atuador, tem motor, não podemos bater nisso. Tem capacitor. Então vamos bater só no que a gente precisa mesmo bater. Vamos ver a posição melhor que essa base vai ficar, mas eu acredito que é essa melhor. Pra mim bater aqui, ó. Aí. Agora eu bato aqui. Esse não preciso cuidar muito porque ele não presta. Mas mesmo assim tem que cuidar a base, né? Saiu bem mais rápido. Mais fácil. Agora, olha aqui. O rolamento não pode rodar assim, ó. Tem que ficar firme na sua mão. Você roda, ele tem que parar quando seu dedo para. Ó, esse aqui não presta, ó. Esse aqui, se deixar na máquina, faz um barulhão muito feio. Agora, esse aqui tá zerado. Esse a gente vai colocar ali no lugar que tava o outro. Vamos ver uma posição para bater, né? Porque todos eles têm que bater. Se não bater, não vai. Vamos ver se dá pra bater sem calçar em nada, né? Quase que foi. Agora é só bater mais um pouquinho firme aqui e ele vai até o lugar. No outro lado agora. Vamos ver. Dá pra ir mais. Aí, foi até o lugar, 100%. Beleza, galera? Então aqui a gente vai continuar agora montando ela. Vamos colocar lá. As mãos tá empoeiradas, hein? E engraxada. Certo, agora continuando aqui, ó. Agora vamos instalar o atuador e colocar tudo no lugar e pronto. Eu acredito que já está quase feita a obra. Rolamento bom agora, né, pessoal? Tira nosso alicate aqui de baixo, depois não sai. Agora vamos apertar até encostar na base e aparecer a frestinha da chaveta aqui. Se essa frestinha de colocar essa chavetinha, pessoal, não aparecer, então tem coisa errada. Quer dizer que tem que forçar mais isso aqui. Só que aí você vai apertar aqui, ó. Como a peça não é muito resistente, é meia mole, meia flexível, então não desce aqui no meio. Então você vai ter que dar umas batidinhas aqui no meio,
fazer descer um pouco mais aqui, para que você consiga colocar a chaveta. Mas ainda, tu pode colocar os parafusos primeiro. Talvez colocando todos os 4 parafusos já aparece a frestinha para colocar a chaveta, esse entalhozinho. Se não aparecer, então daí dá mais umas pancadas aqui no meio, tá? Pega alguma coisa que não esmaga, que não amassa, que tipo uma madeira, e bate em cima dela. Digamos que você pegue aqui, ó, um alicate assim, ó, tá? E bate em cima do plástico, tá? Ou aqui, ó, em cima do plástico. Alguma coisa, claro que vai estragar o alicate, né? Mas de repente tem uma chave velha aí que não presta, uma Phillips, uma Defenda. Elas são chaves que o cabo dela continua bom mesmo que a chave não presta. Então, você pode bater em cima do cabo, já que a chave talvez não preste. Faça a ferramenta de qualquer ferramenta. Olha aqui. Uma ferramenta, mesmo quando estraga, ainda dá para fazer outra. Mas agora, vamos continuar nessa montagem. Vamos colocar os 4 parafusos da base. Depois de colocar os 4 parafusos, a gente vai ver se a chaveta encaixa ali na parte inferior aí da mecânica. Não é? É a 12. Mas me parece que a 12 caiu lá embaixo. Se ela caiu dentro da máquina de baixo, a gente vai ter que tirar ela para poder apertar aqui. Ou pegar outra, né? Depois juntar ela. Tem que dar uma procuradinha aqui. Deve ter caído lá embaixo mesmo a chave 12. Vou dar uma olhada. Já encontrei aqui a chave. Assim é mais rápido, né? Depois a gente só aperta com a chave, com a catraca, né? Então, pessoal, esse vídeo é mais uma aula de como você fazer sua desmontagem, montagem de máquinas de lavar, porque é passo a passo que você vai aprender. Não vai aprender tudo uma vez mesmo. Então não adianta fazer tudo em um vídeo. A gente faz os vídeos aí, procura evitar fazer vídeo muito longo, né? A gente tenta fazer os vídeos mais curtos, 10, 12 minutos. Mas tem muita coisa para mostrar. Então a gente às vezes faz mais vídeos e faz eles mais curtos, né? Não muito longo, que daí não demora muito para que você chegue aonde você precisa. Vocês viram a troca do rolamento só o inferior. Não teve necessidade de trocar o rolamento de cima. Vou dar uma batidinha, ver se desce. Aí, já temos aí a chaveta para colocar. Ela tá querendo pular, né? Mas ela não pode pular. Aí já encaixou um pouquinho, agora só mais uma batidinha aqui ela vai. Aí. Cuidar o rolamento, tá, pessoal? Pra não apertar na lateral dele. Pronto, colocada a chaveta, encaixada no lugar, então quer dizer que a peça fica toda no lugar. Se a chaveta estiver certa, tudo tá certo. Agora vamos colocar cames. Já passamos uma graxa aqui porque tá muito empoeirado aqui o negócio. Agora vamos colocar essa parte aqui, ó. Tá? Vocês veem como é que tá aqui. Bastante graxa.
Mola funcionando bem, ó. Agora colocar o atuador aqui, encaixar no atuador. Ele é mesmo meio ruimzinho de colocar. Aí galera, deu um pouquinho de quebra-cabeça para encaixar, porque embaixo da base não fica muito fácil mexer, né? Mas agora já deu certo para encaixar a trave aí no atuador. Agora já tá feito. Agora é só colocar as peças de cima aqui. Todos os plugs tem que ser encaixados. Não pode esquecer nenhum. Agora vai do motor. Tentar travar sempre bem eles, porque se não ficar bem travado depois, na hora que for funcionar com o tempo usando, né? Pode ser que escape. Da bomba já está engatado. Agora vamos colocar a polia, né? E agora é só colocar a porca em cima da polia. Vou pegar uma 13, porque agora não é mais 12. Já mudou de chave, né? Certinho, agora a mola. Pronto. Legal. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Obrigado.